Criminosos que planejavam estourar um banco em Abadia de Goiás decidiram trocar tiros com a polícia. Morreram. Me dá o áudio, por favor. Aí, paizão, ó. Bradesco aí, ó. Dois cachos, ó, paizão. Ó. Mamão, nós estoura lá, paizão, ó. Na porta do banco, hein? O pessoal planejava. Aí, pai. E eu uso no passado mesmo, que acabou a história desse povo, Douglas. Exatamente, viu, se vê. Um dos suspeitos acabou sendo baleado num confronto com os policiais, porque a intenção deles, a princípio, era estourar caixas eletrônicos na cidade de Abadia de Goiás. Só que no trajeto até lá, a polícia, que já estava monitorando, inclusive, né, essas mensagens de WhatsApp, conseguiu, então, localizar os suspeitos numa estrada de terra. Quem vai dar mais detalhes a respeito deste trabalho é o tenente Bruno, que vai conversar com a gente aqui a respeito do que aconteceu. Boa noite, inclusive, um dos policiais também foi atingido. Sorte que estava com o colete balístico, né? Boa noite. Boa noite a todos. As informações dessa ocorrência chegaram por vários levantamentos, né? Referente a uma facção criminosa de origem goiana, de nome Amigos dos Estados, que por vários confrontos, várias percas, né? Em ocorrências no estado de Goiás, eles estavam planejando aí assaltar, estourar caixas eletrônicos pelas cidades aqui de próximos de Goiânia e a presa de Goiânia. E durante essas informações, né, a equipe do 45º Batalhão, diante dessas informações, né, obtiveram as informações que esses indivíduos iriam assaltar, estourar o caixa eletrônico para a cidade de Abadia. E pelas informações, né, desses indivíduos faccionados, as equipes, né, iniciaram aí um monitoramento na região e conseguiram, né, pelo um patrulhamento ali na região, na estrada de terra que divide ali Nova Fátima e Aragoiânia, que dá sentido à cidade de Abadia, conseguimos interceptar os indivíduos, né? Só que ao tentar realizar a abordagem dos indivíduos, eles já receberam as equipes com disparos de arma de fogo. E nesse confronto, né, um indivíduo veio a óbito, né, e um policial militar também foi alvejado, porém alvejado na região do colete balístico. E, graças ao senhor, não teve nenhum ferimento grave. Tenente, agora, esse rapaz que acabou morrendo durante essa troca de tiros é um cara muito perigoso, inclusive, Silvio, ele cometeu um assassinato há quase 15 dias. Nós, inclusive, temos imagens de circuito de segurança, mas optamos em não mostrar, porque foi de uma crueldade muito grande, ele esfaqueando aquela vítima que já estava deitada. Ele era muito perigoso, né? Isso, após aí a qualificação do indivíduo envolvido no confronto, foi recebido a nós informações que o mesmo era um indivíduo de extrema periculosidade dessa facção, responsável por vários homicídios a indivíduos de facção rival e também para fazer a disciplina da facção criminosa na região de Aparecida. E foi passado para a gente também um vídeo, né, dele executando a facadas, várias facadas, um desafeto na região do Jardim Tiradentes. O segundo suspeito acabou evadindo-se pela mata, mas vocês conseguiram apreender os explosivos que seriam usados nesta ação. Isso, no veículo onde eles, um indivíduo confrontou com as equipes, foi encontrado aí alguns explosivos, né? Alguns instrumentos, máscara, balaclava, luvas, instrumentos utilizados para estouro de caixa eletrônico.